Ayrton Senna, uma lenda a toda velocidade, está em promoção. É uma jornada interativa com réplicas de cartas escritas à mão, de agendas de corridas, adesivos de escuderia autografados, entre outros itens especiais. Não perca a oportunidade, aproveite que está em promoção, entre no link que está aí na descrição ou no primeiro comentário fixado. E claro, existem outros itens também selecionados que estarão nos comentários, além de um link geral para a Amazon para você fazer compras gerais que não sejam dos itens selecionados. Não perca essa oportunidade, Ayrton Senna, uma lenda a toda velocidade. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci. Vamos para o nosso já tradicional vídeo de novidades para a próxima temporada. Já fizemos um vídeo falando somente dos pilotos e equipes para 2024, falando das expectativas do grid, então dá uma olhada, o vídeo foi postado recentemente. E agora vamos começar com o calendário da Fórmula 1. A pré-temporada começará no dia 21 de fevereiro e será estendida por 3 dias. As sessões irão das 10 horas da manhã até as 19 horas, no caso, horário local. A pré-temporada tem sido no Bahrein há algum tempo para facilitar a logística, questão de custos, etc. Então você tem a pré-temporada no Bahrein e a primeira corrida logo em seguida no Bahrein também, que aí nós entramos na parte do calendário. Primeira corrida será realizada no dia 2 de março no Bahrein e nós temos um calendário mais regional do que foi em 2023, o que é uma logística muito mais inteligente. É claro que existem questões comerciais que impedem, às vezes, uma corrida muito próxima da outra geograficamente colidirem em datas próximas também. Mas você pode ver no calendário o seguinte: teremos Bahrein, Arábia Saudita, Austrália, Japão e China. Então essa sessão de abertura da temporada será basicamente Ásia e Oceania. Lembrando que o Oriente Médio não é continente, tá, gente? Depois disso, em tese, vem a temporada europeia, mas nós temos dois probleminhas aí. Por quê? Nós teremos Miami depois da China, e aí sim vai para a Europa com o Grande Prêmio da Emília-Romanha e depois Mônaco. Só que aí você volta para a América no GP do Canadá. Talvez esse seja o último ajuste que precisa ser feito, que é justamente você colocar o Canadá no lugar da Emília-Romanha, você inverteu os dois. Se você coloca Miami-Canadá, depois Mônaco e Emília-Romanha, ou então Emília-Romanha e Mônaco, tanto faz, você já mata o problema da ida e volta. Tudo bem que entre Miami e Emília-Romanha tem um tempinho, e também entre Mônaco e Canadá tem também um tempinho de descanso. Não é como se as equipes e pilotos fossem sair correndo já para o outro continente. Ainda assim, em termos logísticos, não é a coisa mais inteligente, mas provavelmente está atrelado a condições climáticas e contratuais. Mas continuando a sessão europeia, teremos Espanha, Áustria, Grã-Bretanha, Hungria, Bélgica, Holanda, Itália, Azerbaijão, Singapura, para finalizar esse período onde as provas estão todas muito próximas. Tudo bem que Singapura é Ásia, mas ainda assim, geograficamente falando, é muito mais inteligente esse esquema. Você passa pela Europa toda e depois vai ali para a Ásia, para Singapura, porque tá mais próximo, tá mais tranquilo de fazer essa logística. Terminando essa temporada europeia, temos então a temporada americana, com Estados Unidos lá no COTA, GP do México, GP de São Paulo e fechando em Las Vegas. E para finalizar, você vai para Qatar e Abu Dhabi, também fazendo uma logística muito mais interessante. Só é uma pena que cada vez mais o Grande Prêmio de São Paulo vai ficando menos para o final, vamos assim dizer. Era legal quando São Paulo decidia a temporada e tudo mais, é uma corrida muito mais atraente do que Abu Dhabi, por exemplo, mas a tendência é que daqui a um tempo Las Vegas seja o encerramento. Teremos um recorde de 24 grandes prêmios em 2024, isso se não houver cancelamentos, coisa que tem acontecido nos últimos anos, principalmente com o Grande Prêmio da China. Inclusive, a China é um dos pontos que a Fórmula 1 vai passar as corridas sprint, que teremos os seguintes grandes prêmios: GP da China, Miami, Áustria, Estados Unidos, São Paulo e Catar. Mantiveram as 6 corridas sprint, porém, fazendo algumas alterações. São Paulo, mais uma vez, uma constante nessa brincadeira, porque talvez seja o grande motivo para você manter a sprint, é onde tem dado certo todo ano. Mas não somente isso,
em janeiro será definido o formato do final de semana, já que o formato atual não tem agradado equipes e pilotos. Fala-se, inclusive, da possibilidade de ter grid invertido na sprint. O Toto Wolff, por exemplo, já falou que vê como a sprint sendo desnecessária e ter o grid invertido só comprova que é uma prova que você precisa fazer muito malabarismo para dar certo. Eu confesso que concordo com ele num certo ponto, mas já que tem a sprint, então bota mesmo grid invertido, pelo menos vai dar um pouquinho mais de graça. Então essas serão as sprints de 2024. O lançamento dos carros geralmente ocorre ali em fevereiro, então fique atento no início de fevereiro, que o pessoal começa a soltar aqueles renders com a pintura. Não ache que vai mudar radicalmente a pintura dos carros, porque a maioria não vai, e também não ache que vão mostrar logo de cara o carro de 2024, eles vão mostrar um render ali padrão, que não tem nada demais. O principal ponto que nós temos que falar nesse vídeo é sobre mudança no regulamento. Esse é o grande motivo para a gente fazer os vídeos de novidades para a próxima temporada. Só que finalmente a Fórmula 1 entendeu que o ideal é você manter regulamentos estáveis. Somente assim você consegue permitir que as demais equipes cheguem no nível da que está dominando. Senão você fica só aleatoriamente trocando regras de ano para ano e gerando situações de domínio que não necessariamente são boas para o esporte. Então, o que aconteceu de mudança para 2024? Na verdade, tivemos uma leve mudança na questão dos componentes usados em carros antigos. Agora está proibido utilizar componentes novos em um carro antigo para obter dados, burlando as restrições. Ou seja, quando as equipes vão fazer aqueles testes com o carro de 2020, 2021, 2022 e tal, elas não poderão mais se utilizar de componentes novos. Acabou a farra nesse sentido, assim como também já tinham colocado uma restrição em relação ao desenvolvimento de tecnologia através de outras categorias, outros esportes, outras empresas. Ciclismo, corrida de barco, corrida de avião, essas coisas. Então essa é basicamente a grande mudança no regulamento para 2024. De resto, você tem uma estabilidade muito grande, o que é bom, e provavelmente teremos um grid mais interessante na próxima temporada. Até o momento é o que nós temos de informações sobre 2024, não devem ter grandes alterações, a não ser a questão da corrida sprint, e eu quero saber a sua opinião aí nos comentários. Afinal, gostou da manutenção das regras? Gostou da mudança nas sprints? Gostou do calendário de 24 corridas? Da disposição do calendário? Diz aí nos comentários. Não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada, entrar na Instant Gaming para aproveitar as grandes promoções de final de ano, que pelo link do canal você vai entrar lá na Instant Gaming, ter os descontos e ainda ajudar o canal, e lembrar de entrar aí na Amazon para comprar os seus produtos, principalmente aquele em promoção do Senna, que está espetacular. Um grande abraço, valeu e falou!